cabin crew, take your seats for landing. Thank you.
Senhoras, sejam bem-vindos à Ilha do Pico, mas acabamos a aterrar. No aeroporto da Ilha do Pico, pedimos que os aviões são cercados com os cintos de segurança apertados, até respectivo sinal ser desligado e o avião se encontre parado. Damos cuidado ao abrir os bagageiros e verifica se levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Mais uma vez mais, não é permitido fumar ou utilizar cigarros eletrónicos. Os passageiros que solicitaram assistência à terra devem permanecer sentados até ao final do desembarque e até que a tripulação os possa assistir. Dentro dos passageiros que viajam com bebês, a quem foi distribuído colete e cinto de segurança, o favor de os deixar em cima da cabana e entregar a tripulação à saída do avião. O comandante Gonçalo Marçal e toda a sua tripulação, despedem-se e esperam voltar a recebê-los a bordo da Açores Airlines. Muito bom dia, obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Pico Islands. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off and aircraft has come to complete stop. Please be careful opening the overhead bins as items may have moved and ensure you leave no personal belongings behind. Smoking the use of electronic cigarettes is not permitted. Passenger required assistance on ground, you will be the final passenger to disembark. Those passengers travelling with an infant, please leave the life jacket and the seatbelt on top of the chair. Captain Gonçalo Marcelos and all the crew say goodbye and hope to welcome you once more on board the Azores Airlines. Thank you, bye-bye.